No instante em que ergo minha mão, o mundo se curva em silêncio. E o círculo nasce inteiro, queimando o ar num único Tadaima. A poeira treme dentro da luz que traço, presa no limite da origem. Sem fuga, sem sombra, sem reino onde possa esconder seu nome. O campo inclina-se ao meu redor como lâmina que respira. E cada grão rubro percebe que seu fim começa agora. Círculos verus stringitur super ostem. Invoco o Shimo Kokyu de Zunhakai, o sopro que desfaz pilares, a respiração que corta destino, forma e vontade ao mesmo tempo. O ar rompe, a poeira rasga, a carne do antigo colosso se torce, e cada camada dele cai em tiras e eras esquecidas. Meu Kokyu brilha em branco, atravessando seu corpo de ruína. E o soberano sente o peso de ser reduzido ao que sempre foi. Spiritus dissolvens penetrate incinerem. Eu giro o círculo uma vez e sua coroa estala em fogo vivo. Giro duas e sua espinha de mundos mortos desaba em gritos mudos. Giro três e o campo inteiro canta a queda de sua falsa forma. Nada resta de seus reinos perdidos, além de cinzas. Cinzas que meu Kokyu recolhe, a massa queima e purifica, até a poeira perder a memória das falhas que a moldaram. Dominans per rumpit fracturam. O soberano tenta reformar braços, tenta criar olhos, tenta voltar. Mas minha respiração se adianta, destroçando cada tentativa. O círculo se fecha ao redor dele com brilho de ferro sagrado. E a poeira é comprimida como se o próprio céu esmagasse o antigo rei. O colosso se dobra, se parte, se reduz a fragmentos esparsos. E o que resta gira como espiral de ruína sem cor. Sinis cadit, origo manet. Camada após camada eu quebro sua história, desfazendo troncos de eras. O corpo dele perde detalhes, perde limite, perde lembrança. Onde havia reinos agora, pó, onde havia voz agora há ruído. Eu seguro seu núcleo com minha luz e eu pressiono até cantar, até a poeira se render, assumir a forma mínima possível. Uma linha viva tremendo como larva recém-nascida no vazio. Linha rubra nasce tu, ex purification. A larva se dobra, tentando copiar meu rosto, meu corpo, meu espírito. Mas o que não tem cor não pode imitar o tal que carrego. A carne recém-formada se contorce, falha, quebra, distorce. E o eco da tentativa gera um reflexo impossível. Sua pele gira entre branco e vermelho, entre pó e sangue. E algo muito antigo desperta dentro daquela linha viva. Imitatio falsa, transit monstro. O círculo arde como um sol quando a larva se ergue pela primeira vez. Ela rasga sua própria casca, expondo uma forma que não deveria existir. Uma lembrança anterior, um sistema anterior ao próprio conceito de mundo. A poeira volta a ganhar cor, mas agora é já de profundo tingido de sangue. Diante de mim surge seu lodo e esquecido, o ancestral do jade de sangue, terror que o sistema tentou apagar. Vetustas proibita revelatu. Ele vibra como 1000 gritos engasgados no
ventre do cosmos. E seu corpo, que era pó, torna-se abismo vivo procurando sentido. O círculo treme, mas não rompe, pois foi traçado com minha origem. Eu ergo o Corquio mais uma vez, pronto para o próximo passo. E através da luz que arde entre nós, proclamo o fim de sua máscara. A forma verdadeira será quebrada depois da larva. Finis falsae formae, oritur. Como pergunta o jade de sangue, ao sentir o ar vibrar como fronteira viva. O brilho ao redor dele não pulsa como mundo, mas como coordenada cilada. Eu respondo com firmeza, deixando meu Corquio cortar o silêncio. Você acreditou que ficaria em fermentação eterna esperando a ascensão? Que o cosmos subiria de nível apenas para suportar sua existência? Este lugar não é um mundo, é um ponto que eu mesmo construí. Bindu Satyam Namah. Ele observa o próprio Jade vivo tentando lembrar sua era perdida. Isso não é o mundo, diz ele, mas uma coordenada moldada para mim. E você? Por que eu não vejo sua origem? Por que não encontro seu início? Minha luz gira ao redor do corpo dele, sem revelar o que busca. Minha origem não é linear, ela é a ruptura, ponto sem referência. Nirguna Atma Javalati. Quando a primeira era ruiu, declaro, vocês devoraram tudo sem pensar. Vocês foram além do mal que se erguia, consumindo pilares e destinos. E quando o caos passou, quando o sistema tentou se reorganizar, vocês se esconderam em si mesmos, aguardando o equilíbrio inexistente. O que restou não foi ordem, foi poeira, foi o eco do que vocês deixaram. Kashaya Rupa Antarmukam. O ancestral do Jade de sangue sorri como quem acorda de 1000 ciclos. Eu sei quem você é, diz ele, sentindo o traço do trono no meu Corquio. Você quer reunir o que foi quebrado, quer restaurar o que caiu. E sabe que quando isso ocorrer, nos despertaremos além da fronteira. Confirmo com silêncio que arde como o sol interno. Deva Hridaya Pratishta. Ele ergue o braço cristalizado e afirma que não pode ser destruído. Este mundo quebrado não suporta, seu fim não possui a força da origem. Nenhum reino poderia arrastá-lo de volta ao ponto inicial. Eu encaro, respondo, eu nunca tentei devolvê-lo à origem. Aham, Anena, Samskaram Karomi. Existe muito em você que precisa ser refinado, digo muito a ser extraído. A origem não pode purificar o trauma que compõe seu Jade vivo. Só eu posso moldar o que você é, só eu posso desmontar
sua essência. E farei isso pessoalmente com Kokyu, que ergue e desfaz eras. Agni Samskara Prakasha. O Jade de sangue curva cabeça, respeito e desafio contido. Mesmo sem nunca ter o encontrado, diz ele, ouvi falar do mestre sagrado. Então me mostre como pretende me refinar, mostre o método da origem. A postura dele se abre como mandada em expansão, vibrando em vermelho vivo. E o espaço ao redor de forma sem resposta, iluminando cada borda. Sharira Chakra Udgama. A coordenada se expande, clara como a aurora sem sombra. Runas surgem no ar, girando em torno do círculo que estabeleci. A luz se curva como serpente solar ao redor do jade, sangue pulsante. O campo inteiro prepara-se para a colisão final entre nossas essências. A batalha aplica como espada, Yuda Samskara Pravardati. O choque nasce no instante em que nossos corpos se projetam no vazio claro. E a coordenada treme como se fosse pele de um deus recém-desperto. Lanço o Kokyu da ruptura total, uma lâmina brilhante que corta o ar. E vejo o jade vivo dele abrir fendas onde brilham veios proibidos. Ele responde com um rasgo cristalino que surge das dobras do espaço, perfurando linhas invisíveis enquanto o campo se distorce ao redor. Rakta Shidranama. Traço Tadaima invertido, prendendo sua forma em luz fechada. E a poeira já se curva, impedida de se dispersar em fuga. Ele gira os anéis orbitais que o cercam e dispara fragmentos vivos, cada um vibrando com a memória de uma era que o sistema esqueceu. A colisão vira tempestade, a coordenada rui sob pressão extrema. Bindu Dharma Shodayami. Respiro 3 vezes e ativo o selo das 3 inspirações em meu peito, condensando o espaço entre nós como punhos invisíveis de origem. Ele dobra Maraka Sutra que faz seu sangue já de pulsar, e o brilho expande anéis que tentam romper meu campo de luz. Sinto o impacto como martelo, mas não cedo nenhum passo sequer. Nirguna Chakra Ujvala. Lanço o golpe da respiração vertical, dividindo o terreno ao meio, e a luz se abre como uma fenda dourada que atravessa seu tronco. Ele ativa um núcleo rubro, liberando ondas de memória quebrada, vozes antigas colidindo com minhas fronteiras internas. A coordenada vibra como se estivesse no limiar de se romper. Agni Marga Patati. Chuto o sol e avanço com fluxo de origem que queima espirais de ar, e o impacto sacode o jade sangue numa explosão de claridade. Ele gira como mandala quebrada e me enfrenta com fúria geométrica, projetando fractais de corte que surgem de pontos impossíveis. O espaço inteiro se contrai com cada golpe que ele libera. Rupa Shaitra Javala. Avanço com palma aberta e lanço a vibração da quinta linha, rompendo camadas externas sem tocar o núcleo interno. Ele dilacera a borda da coordenada com coroa fractal perfurando
estrela se espalha como fogo branco em forma de som. Shakti Binduhara. A colisão se intensifica quando cruzamos no centro do campo, ferindo a geometria do selo que eu havia traçado. Faíscas de jade saem do corpo dele e se perdem como estrelas, enquanto o coco em meu peito brilha num tom que corta eras. O caos cresce em camadas luminosas, impossível de conter. Prasada Agni Mukta. Um rito final vem como queda de tempestade vertical, e a coordenada inteira treme com o peso da colisão de nossas origens. Luzes já de Sicília são um mar de formas que não deveriam existir, e o canto sânscrito vibra nos limites do que resta do espaço. O mundo falso racha, batalha real com mecha. Kshaya Satyam Mudayate. A mandala se abre no ar quando cruzamos os braços em linhas de fogo, e cada traço se multiplica como reflexo infinito de esferas quebradas. Invoco o Shinmu Kokyushinka, moldando o ar em círculo vivo, uma geometria de origem que curva o som e dobra o espaço. Ele responde dividindo o próprio corpo em dobras impossíveis, criando 13 fractais que atacam em trajetórias incalculáveis. Shaktamala Ujigati. Sem ferir a superfície de jade, ele desperta o sangue védico que corre nos veios cristalinos, e serpentes rubras surgem como fios vivos que tentam me prender. Corto as serpentes com a palma de luz, mas outras renascem. Nagasvarara Pratifalati. Ativo o caminho da cinza translúcida no centro do peito, e meus golpes deixam clarões que purificam cada impacto recebido. Ele abre o olho vertical da ruptura, o olho que não pisca, projetando um feixe que tenta quebrar minha identidade em ecos. Sustento o golpe com um coquio profundo, estabilizando a fronteira. Atma de paz, tirata. Os fractais dele retornam multiplicados, cada um com pés e garras. Geometrias vivas atacando pelos ângulos onde o som ainda respira. Eu giro o selo da linha transparente e ricocheteio suas formas, forçando a mandala de sangue a perder parte de sua simetria. O ar se curva e a coordenada vibra num raio branco intenso. Shidra Mandala Brahmati. A mandala dele implode e ressurge em 12 versões distorcidas, cada uma portando fragmentos da era que antecedeu o sistema. Lanço a respiração dobrada para condensar o campo ao redor, e o espaco responde como tambor celeste preso na luz. A colisão sacode nossas fronteiras internas até fratura linhas. Prana Shuddha Vivarta, Prana
choque de origem, golpe sem peso que carrega destino, atingindo a região onde os veios rubros se conectam ao núcleo. Ele ruge com a forca de memórias que nunca deveriam existir, e o Jade está lá como um cristal vivo, tentando reescrever o próprio passado. A mandala gira mais rápido, devorando cores e devolvendo luz. O passamos cara de avala. O campo inteiro se desloca como templo em colapso, e cada fractal dele tenta recuperar forma antes do fim do ciclo. Golpei os anéis invisíveis que ele estende em volta de mim, e a vibração gerada quebra parte da mandala que nos envolve. A poeira já explode em traços luminosos pelo ar, pra lá e avaninho de gata. Refino a ponta do meu cóquio e lanço um corte sem nome, e uma das 13 formas fractais dele se desfaz num clarão branco. A luz estremece como se o mundo prendesse a respiração, e o campo sacode ao perceber que o ritual avança de fase. A primeira parte do Jade sangue foi purificada, eu continuo. Ajudamos lá pra verdade. Quando o círculo se fecha no ar, sinto a mandala estremecer, e cada dobra de sangue reage ao toque da minha respiração. 13 ecos surgem do corpo dele, fractais vivos que tentam me romper. Mas eu giro a palma silenciosa que dissolve suas tentativas. Sinto o núcleo tremendo sob camadas que não deveriam existir. Rakta Bindu Shalati. Lanço o traço que corta atividade, e o ar se curva ao meu redor, abrindo caminhos que revelam o Jade escondido sob a poeira. Ele ruge com ecos de eras mortas, tentando atravessar meu centro, mas estabilizo a fronteira com um coco firme e indivisível. As 13 formas vacilam como luzes prestes a se partir. Navarupa Mandala. Eu separo os anéis que circundam sua existência partida, e cada anel que cai libera memórias que o mundo esqueceu. Os olhos verticais tentam me quebrar com sua luz antiga, mas devolvo o golpe com a cinza translúcida em forma de lanka. As vozes dele ecoam como rios de dor primordial. Atmatia Muktita. Quebro os veios rubros que alimentam sua forma instável, e vejo o sangue Jade tentando reescrever seu próprio passado.
Ele tenta criar mais fractais, mas minhas linhas os desconstroem, transformando cada tentativa em poeira que retorna ao vazio. O núcleo dele reage como o coração prestes a se abrir. Mula grande bina. Toco o ponto onde sua dor se converte em existência, e o grito que surge carrega todas as eras jamais narradas. Os fractais implodem e renascem como sombras tortas, mas eu recolho cada sombra e a conduzo ao fogo do meu peito. A mandala que nos cerca vibra como um mundo em combustão. Kalas Vaza Dhyana. Dobras fractais que sustentam sua multiplicidade, e o que resta é apenas o cerne trêmulo de sua origem. Ele tenta erguer uma última muralha de ruínas vivas, mas dissolvo cada pedra com o toque do Kokyu inverso. Então suas formas desaparecem como tinta em água fervente. Rupa Vinasha Mantra. O núcleo aparece enfim, uma esfera viva de jade partido, pulsando como ferida que nunca recebeu nome. Eu o seguro com a palma esquerda e o silêncio reage, pois a dor acumulada de eras inteiras tenta escapar. Mas o cerimonial exige que nada seja perdido. Shuddhamula Prana. Vermelha que cega o espaço, e a mandala inteira parece ser engolida pelo brilho. Mas não recuo, ergui o círculo para esse momento. A criatura está derrotada, sem camadas, sem escape. Agora o fogo deve agir, eu invoco minha chama para refiná-lo. Agni Moksha Udaya. Tabla heartbeats and broad gutturals. Abro o círculo de fogo lento, respirando a cinza que gira no ar.
E o campo responde com luz profunda que molda cada contorno. Do núcleo surgem rios vermelhos que vibram como metal vivo. Um tesouro de dor antiga que refino até virar brilho calmo. A primeira luz se eleva como lança aberta sobre os Ayurakta Darashuddha. Tiro do centro um fragmento partido de lei que tenta me reescrever, mas firmo a maia e o giro do coco dobra sua vontade instável. O tesouro estala como vidro que se lembra do próprio surgimento. E o purifico até estar apenas a raiz luminosa do seu som. O ar treme enquanto o segundo tesouro se desfaz. Veda Shidra Mukta. Encontro a chama negra que não queima e flutua sem destino. Uma memória imóvel que o tempo tentou tornar eterna. Inclino a palma e a transformo numa lótus viva de movimento. E a chama aceita o gesto, mudando-se em luz para o refino. A terceira etapa se fecha em silêncio profundo. Samskara Agni Javala. A pedra de jade morto surge fria como verdade esquecida. Um tesouro que não pulsa e carrega a falha do ser antigo. Com a expiração interna que corta até o núcleo das eras, eu devolvo o instante ao que estava perdido e sem eco. A quarta forma se parte e libera um brilho claro. Misriti Laudaya. O espinho de rasa vibra como serpente presa em sonho, trazendo vozes que o mundo apagou sem permitir memória. Toco seu ponto e o fio emocional se desfaz em poeira viva, liberando ecos que se soltam do corpo e se dissipam no ar. A quinta purificação reacende cores antigas. Rasa Shula Vimala. A membrana de ruptura aparece fina como linha de vento. Uma fronteira viva que permite existências entre planos. Eu a dobro com cuidado como pergaminho feito de sombra. E o golpe cerimonial dissolve seu poder sem deixar marcas. O sexto tesouro retorna ao estado primeiro. Shidra Patra Shuddhi. Então encontro algo que não pertence ao ser nem ao jade. Um selo esquecido que vibra como pergunta nunca feita. Ao tocá-lo o núcleo inteiro mergulha em silêncio absoluto. E
o selo se abre, revelando uma fenda psiônica sem forma. Ela olha de volta como o abismo acordado. Mahati Shidra Virbhava. Ergo as mãos enquanto o campo se recolhe dentro do círculo, criando duas cinzas que orbitam como destinos separados. A cinza branca brilha como respiração que renasce do nada. A cinza negra pulsa como sombra que retorna ao início. E diante de mim permanece apenas a fenda profunda de Kurna pra Dakshina. Assopro a cinza branca no peito e a via esquerda se abre em luz, criando um espaço interno enorme que respira sem peso nenhum. Cada camada antiga se dissolve como ecos que voltam ao início, e o foco retorna puro, sem história e sem sombra de passado. O centro se expande como um arco de fogo silencioso. Caio dar ajuda. A cinza negra entra pela via direita como serpente invisível, descendo até o pensamento antes do pensamento acordar. Ali ela quebra formas que nunca tiveram nome, criando um espaço escuro onde tudo é origem, nada e memória. O olho interno se abre sem revelar imagem alguma. Shimurasya Dipa. As duas vias brilham, escurecem no mesmo instante. Uma lança de luz e uma sombra profunda, buscando o mesmo ponto. O meu corpo se torna caldeira onde o mundo perderia forma, e deixo que as cinzas dancem como linhas vivas na fornalha. A temperatura do esparro muda ao redor da fenda. Agni Patra Udaya.
significados enquanto gira. E a cinza negra desfaz leis que nem o sistema ousou registrar. No cruzamento delas nasce um único traço pulsante, uma linha viva que carrega silêncio e claridade ao mesmo tempo. Ela dorme na ponta do meu dedo, indicador direito de Rekha Samyoga. Da lâmina entrelacada sem pressa, e o ar reage como o templo que escuta seu próprio renascer. Toca o centro da fenda e ela se curva como serpente acordada, abrindo uma estrada que não pertence a nenhum mapa. O som se torna fino como fio que corta o vazio. Marga Shidra Vibeda. Dou um passo e a coordenada respira como criatura viva. O mundo selado que reconhece minha entrada sem recusa. Digo que isto não deveria existir, tô longe de casa, mas que usou o velho traidor como transporte silencioso. A estrada pulsa enquanto caminha entre ecos impossíveis pra varrar Marga Shala. A luz e a sombra da fornalha interna continuam girando, cada cinza ecoando como memória que se desprende do corpo. A estrada se abre em dons psionicas que tentam me ler, mas devolvo apenas gargalhada que corta as camadas do ar. O ritual segue até onde o nome não pode acompanhar. Guia Shakti Mandala. A fenda vibra atrás de mim como porta que escolheu despertar, e as duas cinzas orbitam meu corpo como destino unificado. Socadinho a fornalha, a linha e o corte que revela caminho pela estrada proibida, como quem volta ao próprio trono. O refino está completo e a verdade acaba de comer fé. Sutra Dvaya Ujibhava.